Qualquer dúvida que ficar, deixa nos comentários também que eu vou estar respondendo vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para você receber notificação sempre que eu postar um vídeo. O sininho vai estar passando aí do lado do botão inscrever-se na tela para vocês aprenderem a ativar ele. Tem muitas pessoas que me procuram como é que ativa o sininho aí. Então, passou aí na tela para vocês verem. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso lava-roupas Brilux em barra, eu vou estar utilizando como base o sabão glicerinado neutro. Aqui eu tenho 400 gramas dele e eu já ralei para adiantar todo o processo. Ele vai estar passando aí na tela do que eu estou utilizando. São duas barrinhas dessa aí do mercado e aqui eu já ralei para adiantar todo o processo. Lembrando que não precisa ser o sabão glicerinado mais caro, da marca mais cara. Pode ser o que você encontrar aí do mais em conta mesmo. Esse que eu mostrei pra vocês, eu sempre utilizo ele. Ele é do mais em conta que eu encontro no mercado. E ele é ótimo, dá super certo as minhas receitas aqui. Então aqui eu tenho 400 gramas e 1 litro de água, temperatura ambiente. Ó, já tirei diretamente da torneira, já medi certinho. E a gente vai iniciar aqui a primeira etapa da nossa receita. Eu vou estar deixando o sabão de molho pra ele facilitar dissolver. Então eu vou estar passando a água aqui, ó, e vou deixar de molho por 2 horas para estar facilitando dissolver aí nosso sabão. Então já eu volto com vocês aí, ó. Então, pessoal, já deixei descansar o meu sabão. Ó, eu vou estar mostrando para vocês o ponto que ele vai ficar. Ele fica exatamente dessa forma aqui, ó. Super mole. Eu vou soltar ele aqui completamente. Ó, agora eu vou deixar ele de lado aqui um pouquinho. Mas vocês viram como que ele fica aí, ó. Ele fica exatamente dessa forma para facilitar bastante o nosso trabalho aí. E pra gente economizar também, pessoal. Então vou deixar um pouquinho de lado aqui pra mim estar mostrando pra vocês os demais ingredientes. Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de sabão em pó. Eu já ensinei a fazer a versão caseira desse sabão em pó. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima. É super fácil de ser feito. Vai pouquíssimos ingredientes, então vale muito a pena você fazer. Mas você pode estar utilizando também qualquer sabão em pó que você tiver em casa. Então, 2 colheres de sopa.
2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu também já ensinei a fazer aqui no canal. Já passando nesse card aí em cima, ele só vai 2 ingredientes. É super fácil de ser feito e uma ótima opção para quem tiver dificuldade de encontrar o bicarbonato na sua cidade aí. 200 ml dos lava-roupas Brilux. Ó, como a gente vai estar fazendo o Brilux em barra, eu vou estar fazendo através do sabão líquido. E esse sabão líquido aqui, como eu falei para vocês, aqui eu já tenho 200 ml que eu já medi. Esse copo meu, ele é de 400 ml, se eu não me engano, mas eu já medi os 200 ml certinho, coloquei aqui e ele é esse sabão aqui, ó. R$ 70 ou R$ 92, o que você tiver em casa, você pode estar utilizando aí. Então aqui eu já medi minhas 250 ml certinho e tem um ingrediente que ele é totalmente opcional. Você só coloca se você quiser, que é o corante. Ó, eu vou estar usando um pouquinho desse corante aqui. E eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal, deixar passando nesse card aí em cima. Porém, como eu não tinha um caseiro e eu ganhei esse corantezinho aqui, ó, eu vou estar utilizando um pouquinho dele. Vocês podem ver que ele é uma anilina azul. Mas lembrando que é totalmente opcional você colocar corante ou não aí. Então, pessoal, agora eu vou vir com o meu sabão aqui, ó. Vou passar ele pra minha panela. Olha a consistência que ele fica aí. E vai facilitar bastante deixar de molho assim. Lembrando que você só deixa de molho se você quiser. Você pode levar diretamente para o fogo sem o molho. Porém, vai dificultar um pouquinho mais você dissolver aí, ó. Passei pra cá todo o meu sabão, ó. Lembrando que a minha panela é de alumínio, então vou estar levando ao fogo no banho-maria. Minha água já tá esquentando ali. E aqui, pra ir para o fogo, eu vou acrescentar somente o sabão líquido Brilux aí, ó. Olha a consistência dele aí, pessoal. Vou levar ao fogo agora no banho-maria. Vou mexer até ficar uma mistura bem líquida e homogênea. E assim que tiver quase dissolvido todo, eu vou vir acrescentando o sabão em pó aí. Então, vou deixar ele aqui de lado um pouquinho e assistam o vídeo certinho para vocês verem o momento exato de vocês acrescentarem o sabão em pó. Então, vamos lá para o fogo agora. Então, pessoal, minha água já tá fervendo aí, ó. Vocês podem ver, já tá no ponto. Eu vou estar colocando a minha panela aqui e vou mexer agora até se dissolver completamente aqui, ó. Pessoal, já tá quase que todo dissolvido, ó. Eu vou estar adicionando aqui o sabão, tem um pedacinho ou outro. Eu vou adicionar agora o sabão pó e vou mexer por 2 minutos. 2 minutos vai ser o suficiente para dissolver ele e para terminar de dissolver algum pedacinho que ainda tem aqui, ó. Então vou mexer aqui 2 minutinhos e tá pronto aí. Lembrando que nesse meio tempo ele já vai dar uma boa engrossada aqui, ó. Thank you.
pessoal, já se passaram aqui, ó, 2 minutos. Já se dissolveu completamente sabão em pó e alguns pedacinhos que ainda tinha também do nosso sabão glicerinado aqui, ó. Agora eu vou apagar o fogo e vou voltar lá para a bancada para a gente continuar a nossa receita aí, mas já tá tudo bem dissolvido aqui. Então vamos lá para a bancada. Então, pessoal, já vim aqui para a bancada. Ó, eu vou estar adicionando agora o bicarbonato. Você vai mexendo sempre aqui nas beiradas para ficar em cima, ó, ele endurece rápido. Então você já mistura. Agora eu vou adicionar o bicarbonato. Vou mexer bem até ele se misturar completamente. Ele vai dar uma afinada aqui, ó, mas é totalmente normal. Já se misturou aqui, pessoal. Agora eu vou vir adicionando o álcool. Assim que você adiciona o bicarbonato, ele vai ficar como se tivesse meio que talhado, como vocês viram. Aí quando você adiciona o álcool, ele vai aumentar a temperatura e ficar uma mistura totalmente líquida aqui, ó. E ainda tá com a temperatura alta, ó. Já tá bem quente, que acabou de sair do fogo praticamente. Então nós vamos deixar baixar um pouquinho a temperatura, passar para os nossos recipientes aí, ó. Eu vou finalizar com o corante. Vou estar adicionando um pouquinho de corante para ficar no tom de cor azul do sabão, né? Então já se misturou o álcool. Agora eu vou vir colocando um pouquinho da anilina. Misturar aqui para mim ver se vai ser o suficiente, se precisa de mais. Tá num tonzinho bem claro, eu vou colocar mais um pouco. Provavelmente eu coloquei esse corante todo porque ele só tinha um pouquinho, ele não tinha muito. Como eu falei pra vocês, sou eu que ganhei ele. Bom, então ele só tinha mesmo um pouquinho de nada. Eu vou botar um pinguinho de água aqui pra acabar tirando completamente. Ó, coloquei aqui, pessoal, um pouquinho de água, mas bem pouco mesmo. Só pra não desperdiçar nada. E agora eu vou mexer aqui pra mim ver se foi o suficiente ou se eu preciso de colocar mais um pouquinho aqui, ó. Ó, ele ficou num tom de azul bem claro, bem clarinho mesmo. Então eu vou acabar colocando um pouquinho mais de corante, do meu corante mesmo que eu tenho aqui. Quem me acompanha já conhece aí. Vou pegar ele aqui, ó. Esse aqui. E como eu já expliquei em outros vídeos, eu acabo não encontrando ingrediente para fazer o corante caseiro, por isso que normalmente eu utilizo o alimentício aí, porque aqui na minha cidade eu tenho dificuldade para encontrar o ingrediente principal para fazer o nosso corante, mas tem gente que tem muita facilidade aí. Então quem conseguir encontrar o ingrediente vai estar facilitando bastante a vida aí. Eu vou colocar aqui só mais um pouquinho, que assim que ele endurece, ele perde um pouquinho a cor. Agora eu vou mexer por uns 10 minutinhos. E aí eu volto pra gente tá colocando nas forminhas aqui. Lembrando que esse período que você mexe é pra baixar a temperatura do seu sabão aqui, da sua mistura. Ó. Ainda tá bem quente, muito quente mesmo. Se você passar pro seu recipiente agora, ele vai talhar e desandar o seu sabão aí. Então é importantíssimo você deixar descansar um pouquinho. Porém, nesse descanso você vai estar mexendo aqui o tempo todo para ele não começar a engrossar aqui na panela. Então vou mexer por 10 minutinhos e já já eu volto pra gente passar para as nossas forminhas aí, bem rápido. Então, pessoal,
pessoal, já mexi aqui, ó. Vocês podem ver que tá começando a ficar mais cremoso e querer engrossar. Ó, esse aqui é exatamente o ponto de você passar para suas forminhas. Pode ver que o que tá ficando aqui do lado, ó, já tá realmente começando a engrossar mesmo. Eu vou tá pegando aqui as minhas forminhas aí, para vocês verem. Ó, sempre utilizo esses potinhos de 200 ml como forro. Eu vou estar passando para eles aqui. Eles são potinhos ótimos. Vou colocar 12 unidades dele aqui, que eu creio que vai ser o suficiente. E agora eu vou passar para as minhas forminhas aqui, ó. Vou dar mais uma mexida aqui antes de passar. Olha aí, já está engrossando mesmo. E agora eu vou passar aqui para os meus recipientes aí. Mesmo, pessoal, vou dar mais uma mexida aqui, ó. Foi o ponto exato aí de passar aqui para os recipientes. Se demorasse mais um pouquinho, ele já ia começar a engrossar na minha panela aqui, ó. Mexer mais um pouco aqui, ó. Então, pessoal, já passei aqui, ó, para as minhas forminhas, me sobrou 2 unidades. Vocês podem perceber, ó, esses dois aqui, ele vai ficar com um pouquinho de ar, porque ele já tava mesmo engrossando, ó. Vocês podem perceber aí que ele não vai ficar 100% como esse aqui, ó. Porém, ele vai ficar durinho da mesma forma, só vai ficar num formato diferente. Assim que eu deixar descansar, vocês vão ver como que vai ficar esses dois aqui, ó. E esse aqui realmente eu passei para esse vasinho aqui, raspando a panela, que ele já tava praticamente duro aqui, ó. Mas ele vai servir para lavar alguma coisa, que a gente não desperdiça nada aí, ó. Então vou deixar aqui descansar também junto com os outros. E eu vou aproveitar a minha panela para fazer o teste da espuma aí, para vocês verem. Ó, praticamente não ficou nada na panela, muito pouco. Vou tá pegando aqui um pouquinho de água para tá fazendo o teste aí para vocês verem. Ó, já peguei aqui, pessoal. Passar para minha panela, soltar esse restinho que ficou aqui, ó, porque praticamente ficou limpa mesmo. Olha aí a quantidade de espuma, ó, e praticamente sem nada de sabão, muito pouco. Bastante, limpa muito bem, além de estar super perfumado. Ó, agora eu vou deixar descansar por 5 horas e eu volto aí para estar mostrando para vocês o resultado final do nosso sabão aí. Então já já eu volto. Então, pessoal, eu deixei descansar os meus sabões aqui, ó. Como eu mostrei pra vocês, esses aqui, que eles já estavam começando a endurecer. Eu vou mostrar pra vocês como foi que eles ficaram. Primeiro eu vou desenformar esses aqui, ó. Olha que sabão lindo aí. Ó, ele já fica super firme, bem firme mesmo. Eu vou estar desenformando todos eles aqui para vocês verem, ó. Ele sai com muita facilidade e fica super perfumado, super fácil de ser feito, ó. Vou desenformar todos eles aqui para vocês verem aí. E aqui,
pessoal, ficou os que começaram a endurecer. Eu vou tirar primeiro esse aqui, que ele não ficou, não afetou tanto ele, ó. Podem ver que ele ficou normal aqui. Só mesmo essa partezinha que não preencheu por completo. Ó, porém o fundo ele já ficou mais grosseiro, porque ele começou a engrossar assim que eu tava colocando. Já esse aqui, ele ficou com mais ar por dentro, ó. Vocês podem ver. Olha aí como que ele ficou. Mas não deixa, ó. Não deixa de estar um sabão firme aí. E esse aqui foi aquele que ficou só um pouquinho mesmo de nada. Ó, praticamente ele... Eu vou deixar ele aqui no meu vasinho mesmo, que eu já vou utilizar ele pra lavar roupa aí. Vou deixar ele separado aqui. E olha aí o resultado final do nosso sabão. Me rendeu 9 unidades, 10 com esse que ficou meio quebradinho menor. Mas 9 unidades, super firme, super fácil de ser feito. Aqui eu aconselho você deixar ele descansar por 3 dias para você estar embalando. Então você deixa descansar e pode estar embalando. Eu já dei dica de embalagem, já gravei um vídeo só dando dicas de embalagem. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima para vocês verem. E o nosso vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita e deixa nos comentários o que vocês acharam. Já deixa seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo para vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E olha aí mais uma vez.